push it down, push it down. I'm the one for a good time, comes from spurring up, bringing my prayer. I feel the love, feel the love. Foi a Cia. Que é isso, Vel? Todo Oi. Mundo perguntando se a Vel estava dublando e ela estava cantando e ficou impressionantemente, não sei nem se existe essa palavra, parecido. Obrigada. Vel, que talento, eu tô impressionada. Como que a gente vai tirar a Vel daí? Deixa eu sair aqui no cantinho, pode? Você vai, pode, vem pra cá, Vel. Gente, e as nossas bailarinas também arrasaram, viu, meninas? Que show maravilhoso, com chuva, com tudo. Gente, essa máquina é assim, eu tô um espetáculo. Vel, vem pra cá. Vem aqui, Vel. Agora você pode mostrar o seu rosto, Vel. A Cia não pode, mas você pode. Gente, que sensacional. É muita água. Sensacional. Nossa, eu fico sem palavras. Tô morrendo. Tô congelada. Tá emocionada. Só não me molha, tá emocionada. Tá toda molhada, que fofinha. Que linda você. Nossa. Ela merece. Desculpa. Vocês não têm. Difícil explicar. Mas hoje foi o meu maior desafio. Às vezes, na vida da gente, a gente fala que a gente não é capaz. Eu já falei isso pra mim mesma. Foi o maior desafio da minha vida. Eu agradeço a você, agradeço a Máquina da Fama, minha cidade São Gonçalo do Pará, de Minas Gerais, que te ama. Mandou um beijo pra todo mundo de São Gonçalo. E a vocês que estão aí, que fazem parte de tudo isso, né, Patrícia? Que demais. Nossa, que demais, Vel. Você arrasou. Muito obrigada. Tem muito sucesso. Parabéns.